Você tem que dar glória. Sabe, eu tenho percebido muita gente que está vivendo debaixo de pressão. Na verdade, o mundo hoje vive debaixo de uma pressão. As pessoas têm pressão, estão sob pressão para arrumar um novo trabalho, para saber qual curso na faculdade vai cursar. A mamãe e o papai estão sob pressão para saber em que escola vai matricular o seu filho. As pessoas estão sob pressão por decisões importantes que precisam tomar na sua empresa, na sua família. As pessoas estão sob pressão diante de um diagnóstico médico. Nós vivemos sob pressão. A vida é construída debaixo de pressão. É interessante que eu estava lendo ontem a respeito sobre isso, sobre os mergulhadores. Eu já tive a pretensão de mergulhar, fazer alguns mergulhos por apneia, mas não descia tanto. Mas eu pesquisei os mergulhadores de cilindro, eles mergulham bem fundo. E na pesquisa que eu fiz, a cada 10 metros que um mergulhador afunda no mar, é mais uma atmosfera sobre ele. Nós estamos aqui debaixo do peso de uma atmosfera. Nós acostumamos com ela, é uma pressão. Você não sabe, mas é uma pressão. É que essa pressão tornou-se para você confortável. Você está debaixo dessa pressão confortável. Mas se você mergulhar 10 metros, é uma atmosfera a mais que vai pressionar você. Se você mergulhar 20 metros, são três atmosferas que vão pressionar você. Então, quanto mais fundo você for, ou seja, quanto mais você propor a avançar no fundo do mar, mais pressão você vai sentir. Mais sob pressão você vai estar. E na vida não é diferente. Todos que estão construindo a vida, estão construindo sob pressão. E nós temos que aprender a conviver e vencer cada etapa e cada pressão. No livro de Samuel, o primeiro livro, capítulo 27, nós encontramos a história de Davi. Um episódio, um momento de Davi bem interessante. É quando Davi disse, e a Bíblia fala que ele falou consigo mesmo, a tradução diz que Davi disse no seu coração, dizendo assim: a qualquer dia desse, eu vou perecer pelas mãos de Saul. A qualquer dia desse, Saul vai me matar. É melhor para mim que antes que isso aconteça, que eu fuja para a terra dos filisteus. Olha só, amado, justamente os filisteus, o maior inimigo de Israel. Davi parece que nesse momento está virando a casaca, né? Pulando de lado. Mas na verdade é porque Davi estava debaixo de pressão, sob pressão. Nesse momento da vida de Davi, estava sob muita pressão, sob a perseguição feroz de Saul, do rei Saul. O rei que um tempo atrás promoveu Davi. Davi, amado, quando foi ungido na casa do seu pai Jessé por Samuel, ele foi ungido rei, mas ele não era rei, o rei ainda era Saul. E quando Saul percebeu o potencial de Davi, o potencial de guerreiro de Davi, começou a promover Davi. Davi venceu Golias, todo mundo sabe do embate entre Davi e Golias, e depois de vencer Golias, Davi começou a lutar no exército de Saul, foi comandante do exército de Saul, e começou a ter grandes vitórias, vencer grandes batalhas. Até que um dia, quando Davi voltava de uma batalha onde ele tinha matado muitos filisteus, as mulheres começaram a cantar: Saul matou seus milhares, porém Davi seus 10 milhares. Ah, meu irmão, a partir daí a coisa começou a ficar complicada para Davi, porque a partir daí Saul enciumado começou a perseguir Davi. Não se iluda, se você propõe
ter uma vida bem-sucedida, uma vida de sucesso, você vai ter pressão. Foi o sucesso de Davi que trouxe pressão sobre ele. Amado, se você quer ter uma família bem-sucedida, quem quer que tenha uma família bem-sucedida, criar os filhos debaixo do temor do Senhor e ver os seus filhos prosperando no futuro, tendo também suas famílias bem prósperas, quem quer isso? Diz glória a Deus. Quem aqui quer ter um trabalho bem sucedido na sua empresa, no seu trabalho, você progredir e avançar, ser promovido e assim ter, quem sabe, um bom salário? Quem quer isso? Deixa eu ver. Se você quer a sua empresa prosperando, crescendo, quem quer a sua empresa? Aqui, ó. Isso vai prosperar em nome de Jesus. Mas isso não vai acontecer se não tiver pressão. Você tem que aprender a conviver e vencer cada etapa da pressão. Neste momento de pressão, Davi toma uma decisão: vou pedir refúgio para Aques, rei dos filisteus, um dos reis. Eram cinco príncipes, a terra dos filisteus era governada por cinco príncipes, cada um cuidava de uma região dos filisteus, e foi para Aques, um dos reis, e diz: Aques, me dê um refúgio. Nesse momento, amado, Davi está abrindo mão de ser o futuro rei de uma grande nação, para ser morador de uma cidade, para ter uma cidade. Olha, amado, o que às vezes faz com a gente, quando nós não queremos passar por pressão, queremos fugir da pressão, queremos entrar numa zona de conforto. Davi então recebe de Aques uma cidade chamada Ziglag, que significa serpentear, zigue-zaguear. E Davi vai para esse lugar para começar a zigue-zaguear pela terra, fazendo coisas que não deveriam fazer, tomando decisões que não poderia tomar, agindo de maneira que não deveria agir, zigue-zagueando. Por quê? Porque ele queria uma zona de conforto. E ilusão. Deixa eu te falar para você uma coisa: zona de conforto é uma ilusão. Vida sem pressão é uma ilusão. As pessoas que tentam viver dessa forma, que querem ir para um lugar onde tem ausência de problema, de dificuldade, acabam entrando num estilo de vida de derrota em derrota, de fracasso em fracasso. Porque você precisa aprender a viver e a prosperar, e isso só vai acontecer suportando pressão. Eu estava lendo a história da lagosta, está pesquisando também sobre a história da lagosta, muito interessante. A lagosta, ela tem um exoesqueleto, né, que é externo, que ela não tem nenhuma vértebra interior, ela é uma gelatinosa, mas ela tem um exoesqueleto que protege, que é a couraça dela. E ela cresce, só que o seu exoesqueleto não cresce, a sua couraça não cresce. E vai chegar um momento em que ela vai sentir um desconforto. Aquela couraça que há um tempo atrás era a proteção dela, era a garantia de sobrevivência dela, começa a produzir um desconforto, a pressioná-la a tomar uma decisão difícil. De quê? De ter que abandonar esse exoesqueleto, essa proteção, e ficar no momento de maior fragilidade da sua vida. E ela tenta achar um lugar para se esconder, para que ela possa produzir novamente uma nova couraça, que vai proporcionar para ela uma sobrevivência, uma proteção. E isso, amado, acontece de dois em dois meses, porque ela vai crescendo e vai tendo que tomar essa difícil decisão de ficar exposta, frágil,
para que possa crescer, senão ela não vai crescer e não vai sobreviver. E é interessante que a lagosta, eu não sabia, é um dos animais que vive mais do que o homem. Então toda lagosta que soube suportar pressão, etapa após etapa de se desfazer da pressão, etapa após etapa vencendo para a próxima pressão, ela tem uma vida longa. E é interessante que a natureza nos mostra que tudo que tem vida longa sabe suportar muita pressão. Tudo que tem muito sucesso é porque soube suportar muita pressão. Tudo que alcançou êxito na vida é porque soube suportar muita pressão. Agora as tartaruguinhas. Eu estava vendo as tartaruguinhas saindo dos ovos. A tartaruga mãe vai lá, coloca os ovos e diz, já fiz a minha parte. Agora é você que vai enfrentar a sua vida. E a tartaruguinha sai do ovo, meu amado, da areia, da praia até o mar, que luta. É caranguejo que sai debaixo da terra para pegar a tartaruguinha. É pássaro que vem do alto para pegar a tartaruguinha. É animais terrestres que vêm pegar a tartaruguinha. Quando ela está na água, a água é peixes que vêm pegar a tartaruguinha. E ela tem que passar por todo tipo de dificuldade, enfrentar todo tipo de pressão para se tornar o animal que mais vive na terra. Tartaruga. Pressão traz sucesso. Pressão traz longevidade. Pressão traz a você capacidade de viver melhor. Davi, filho, vou para Siglag tentar viver sem pressão. O que levou Davi a fazer isso? Tem uma coisa, tem alguns fatores nesse texto, não tem condições de escorrer sobre todos, mas tem um fator que tem levado muita gente a querer fugir da vida, a querer achar uma Siglag para viver, uma zona de conforto para tentar fugir do problema. É uma coisa chamada desânimo. Davi estava desanimado, eram anos de perseguição, ele desanimou. Qualquer dia desse, Saul me mata. Antes que isso aconteça, eu vou achar uma Ziglag para me viver. Uma zona de conforto, uma cidade de refúgio. O desânimo tem levado pessoas a viver fora do plano e do propósito de Deus. O desânimo tem feito pessoas tomar decisões erradas nos momentos mais difíceis da sua vida. O desânimo tem levado pessoa a desistir de lutar. Terrível coisa é o desânimo. Quando Jesus morreu, ele disse, e ele foi bem claro para os seus discípulos que ele precisava morrer, ele precisava passar pela cruz, pagar o preço pelos nossos pecados, mas depois ele ressuscitaria. Ele disse isso para os seus discípulos, mas parece que os seus discípulos não caíam a ficha, né? E a Bíblia diz ali em Lucas 24, sobre dois discípulos em especial, que estavam indo embora de Jerusalém a caminho de Emaús. Ou no caminho de Emaús. E eles andando ali, desanimados pelos últimos acontecimentos. Desanimados. Conversando um com o outro. A expectativa deles é que fosse diferente. A expectativa deles é que Jesus fosse o Messias, conforme eles pensavam que deveria ser. Um homem forte que ia liderar uma batalha para libertar do Império Romano. Mas Jesus tinha um plano muito maior. Jesus tinha um plano eterno. Salvar toda a humanidade, todas as futuras gerações. O plano de Jesus era infinitamente maior do que eles pretendiam. Você sabe que muitas vezes pessoas ficam desanimadas por não compreender o plano que Deus tem para a vida delas. Pessoas ficam desanimadas, frustradas, por não entender o momento de luta que elas têm e saber que esse momento de luta que elas passam é para prepará-las para algo maior. Amado, a Bíblia é bem clara, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e andam segundo o seu propósito. Se eu estou no propósito de Deus, Deus cuida de mim. Se eu estou no propósito de Deus, até as coisas que eu não entendo que estão acontecendo comigo, eu sei que isso vai corroborar
para o propósito de Deus. Você está entendendo? Eu conversando com o outro, não deu certo. Achávamos que ia dar certo, não deu certo. Jesus aparece para eles e pergunta: o que que vocês estão conversando aí entre si? O que que vocês estão conversando? Aí eles começam a falar. Aí Jesus fala sempre assim: era necessário que essas coisas acontecessem. Amado, tem coisas que são necessárias acontecer na nossa vida para que essas coisas colaborem para um plano maior. Você pode dizer amém? Às vezes você não entende o momento da luta, às vezes você não entende o momento da dor, mas às vezes Deus está trabalhando para colocar você num plano maior. Não desanime, não desanime. Abacuque diz: até quando, Senhor? Até quando, Senhor, a injustiça vai prevalecer? Até quando, Senhor, tu não nos ouvirá? Até quando, Senhor? Sabe qual foi a resposta de Deus? O meu justo, pela sua fé, viverá. O meu justo, pela sua fé, viverá. Amado, nós devemos viver de fé em fé e de glória em glória. De fé em fé e de glória em glória. E entender que Deus tem um plano. Aleluia! Aí você pode dizer como Abacuco no final, depois que ele entendeu: ainda que a figueira não floresça, ainda que a vide não dê o seu fruto, ainda que a oliveira não vingue, ainda que as vacas e as ovelhas não dê cria, ainda que não haja fruta no campo, eu todavia me alegrarei no Senhor, no Deus da minha salvação. Ele é o Deus da minha salvação. Aleluia. Não desanime, não desanime, Deus tem um plano. Amado, quando Davi vai para Siglag e se une aos filisteus, há uma reunião para planejar uma guerra contra Israel. Os 5 príncipes dos filisteus se unem e Davi vai lá junto com Aques. Quando Davi chega lá, os outros falam assim, os outros 4 príncipes: ó, você não vai com a gente não, porque se você for, vai que na hora da batalha você volta para Israel de novo e luta contra nós. Você não vai. Aí Davi com o seu exército vem voltando, e quando ele olha no horizonte, ele vê uma fumaça. Quando Davi estava indo tentar lutar contra Israel, seu povo, os amalequitas, outro povo perverso, vieram e atacaram a cidade de Ziglag, onde Davi tinha como refúgio e zona de conforto. Levaram tudo de Davi, a família de Davi e dos seus soldados, os bens de Davi e dos seus soldados, levaram tudo. Tudo. Amado, Deus te ama tanto, tanto, que às vezes Ele permite que a sua zona de conforto pegue fogo para Ele fazer algo melhor na sua vida. Deixa eu te falar, talvez o seu pior momento seja o seu melhor momento. Quando Davi volta e chega na cidade e não encontra nada, só chamas, os soldados de Davi dizem: rapaz, não dá para viver com esse cara, tudo dá errado nele. Pensaram, né? Pensaram em apedrejar Davi. Nesse momento a ficha de Davi cai, ele chora, a Bíblia fala que ele chora amargamente. Amado, não é problema nenhum você chorar. A Bíblia diz: o choro pode durar a noite inteira, mas a alegria vem pela manhã.
Davi chora. Mas esse texto de versículo 6 do capítulo 30 é lindo. Lá no final Deus diz assim, ó: Davi, todavia, Davi se fortaleceu no Senhor seu Deus. Aleluia. Amados, às vezes essa couraça que está apertando você, que está esmagando você, e você estava tão confortável, estava tão bom, por que agora esse aperto? Por que agora esse desconforto? Amado, é Deus permitindo você se libertar daquilo que é confortável para você, para que você possa avançar para a próxima etapa na sua vida. É só o desconforto que vai levá-lo a tomar uma decisão. E Davi diz, a Bíblia fala, e Davi se fortaleceu em Deus. Amado, Deus é a nossa força. Assim como que a lagosta fragilizada, sem a sua proteção, toma difícil decisão para a próxima etapa, ela confia que vai dar certo. Você precisa confiar que vai dar certo. Você precisa confiar que Deus vai te fortalecer ainda mais, para que fé em fé e de glória em glória você viva. De fé em fé, de glória em glória você viva. Eu vou vivendo de etapa a etapas, vencendo cada etapa da minha vida, crendo que Deus está me preparando cada vez mais para uma etapa melhor. Se fortaleça em Deus, na força do seu poder. Se fortaleça em Deus. E aí Davi já começa a tomar decisões, chamado espirituais. Ele se fortalece em Deus. Porque nós temos que entender uma coisa, tem coisa que a gente não entende, e quem disse que a gente precisa entender? A gente precisa crer. Amado, o maior problema nosso é que nós queremos fazer as coisas que entendemos, e na ótica bíblica você não faz o que você entende, você faz o que você crê. É o que Abacuque aprendeu: o meu justo pela sua fé viverá. E quando ele diz, ainda que a figueira não floresça, ainda que a vide não dê o seu fruto, ainda que a oliveira não vingue, ainda que não haja mantimento na prateleira, ainda que as vacas e as ovelhas não estejam lá no covil ou no curral, eu todavia me alegrarei no Senhor, no Deus da minha salvação. Sabe o que é isso, amado? Fé. De não ver as coisas acontecendo ainda, mas crer que um dia acontecerão. Crer que o Deus da minha salvação sabe o que está fazendo. Fortaleça em Deus. E Davi toma a segunda decisão, no versículo 7 do capítulo 30. Davi toma uma decisão sábia. Ele, depois que se fortaleceu em Deus, ele manda chamar o sumo sacerdote Abiatar, né, da casa de Zadok, e ele diz assim: traga a estola sacerdotal, porque eu vou consultar Deus o que eu tenho que fazer. Amado, que momento lindo na vida de Davi, e que momento lindo também pode ser na sua vida, quando você, tomado de fé, vai consultar Deus, buscar na palavra de Deus, na direção de Deus, aquilo que você tem que fazer. E Davi recebeu a resposta de Deus: vai e lute com os amalequitas, porque você vencerá e tomará tudo de volta. Amado, deixa eu falar uma coisa para você: tem luta que é você que vai lutar, mas tem luta que é Deus que vai lutar por você. Aprenda a ouvir a voz de Deus. João 10, Jesus disse: eu sou o bom pastor, as minhas ovelhas conhecem a minha voz, as minhas ovelhas ouvem a minha voz e segue-me.
Nós precisamos conhecer a voz do bom pastor nos direcionando a cada momento da nossa vida. A próxima etapa, amado, você não sabe como vai ser, mas nós temos o Deus que sabe como vai ser e Ele já está lá nos esperando. Você sempre vai para a próxima etapa com fé e confiança de que Deus está te ajudando. Você às vezes não entende o momento que você está passando, você às vezes não entende a circunstância que está ao seu redor, por que ela está te apertando tanto, mas talvez seja Deus já trabalhando para tirar o desconforto da sua vida e levá-lo para a próxima etapa. Entenda o trabalhar de Deus. Amado, quando nós fazemos as coisas debaixo da direção de Deus, Deus faz as coisas funcionarem na nossa vida. Sabe a luta que Davi foi lá lutar contra Israel e foi impedido pelos reis, os reis dos filisteus? Ele voltou e viu a cidade pegando fogo. Como eu disse, o seu pior momento pode se tornar o seu melhor momento. Porque nessa luta que Davi foi impedido de lutar, Deus lutou por ele. Deus foi lá e lutou por ele. Nessa guerra, Saul morreu. Depois da morte de Saul, o povo de Israel pediu para Davi ser rei. A luta que você precisa lutar, você lute, mas a luta que você não pode lutar, Deus vai lutar por você. Você pode dizer glória a Deus? Amado, contra Israel não lute, mas contra os amalequitas você tem que lutar. Tem guerra que eu tenho que fazer, tem guerra que é Deus que vai fazer. Deus, Saul, Davi não lutou contra Saul, Davi lutou contra os amalequitas. Deus deu a vitória para ele, nos dois lados. Sabe, amados, eu creio que Deus está levando você para uma etapa de milagre em milagre, de fé em fé, de glória em glória. Eu me lembro da casa de Jairo. Jairo, acho que não tem coisa pior para um pai ou para uma mãe ver o seu filho na cama, perto da morte. Jairo foi até Jesus dizendo: Jesus, socorre-me, a minha filha está doente, terrivelmente doente, venha à minha casa. Eu lembro que meu filho Pedro, meu filho caçula, 4 anos de idade, teve meningite. Eu e a Maristela corremos o dia inteiro, de postinho, postinho, outro postinho com ele, e as pessoas lá mal atendiam, porque tinha muita gente doente naquela época, muitas crianças morreram de meningite nessa época. Eu lembro que era aproximadamente 10 para as 11 horas da noite, eu cheguei na Santa Casa de Sertãozinho com o Pedro Paulo desfalecido no meu colo. Entrei gritando: se vocês não fizerem alguma coisa para o meu filho, ele vai morrer. E Deus preparou um médico ali, sensato, que olhou: essa criança é grave, eu vou ligar para um colega. Chamou um colega dele, outro médico mais especialista, que ele veio, estava num casamento, eu lembro até hoje, um médico entrando de fraque no hospital, aquela roupa de casamento. Já meteu uma agulha na coluna do Pedro, tirou um líquido e disse: vamos internar imediatamente. E colocaram ele no quarto sozinho. A Marcela foi para casa e disse: eu vou ficar aqui e eu vou ficar com ele no quarto. O médico: não, mas eu quero ficar com ele no quarto. Quase, Pedro Paulo está com 34 anos mais do que fazer isso. O que aconteceu isso? Eu nunca vou esquecer a oração que eu fiz aquele dia. Eu dobrei meu joelho no berço e minha única oração foi: Senhor, aconteça o que acontecer, eu nunca vou deixar de adorá-lo. Nunca vou deixar de adorá-lo. E hoje o Pedro está aí,
vivo para a glória de Deus. Jairo estava nessa situação, que terrível situação. Jesus disse para Jairo: eu irei curá-la. Que pressão, amado, de Jairo. Jesus ainda para curar a mulher de fluxo de sangue, e Jairo nessa pressão: vai, Jesus, por favor, vai para minha casa. Ai, Jesus, não vai dar tempo, não vai dar tempo, Jesus, não vai dar tempo. E Jairo, esperando notícia a qualquer momento chegar, não vai dar tempo. E Jesus vai junto com Jairo. Quando Jairo chega com Jesus, as pessoas chorando, disse: não tem mais jeito, a menina morreu. Não tem mais jeito. Você já teve uma situação na sua vida que você diz: não tem mais jeito? Essa situação financeira, acho que não tem mais jeito. Ah, esse casamento, não tem mais jeito, não suportou a pressão. Não tem mais jeito. Jesus fala: não se preocupe, Jairo. A menina não morreu, mas dorme. Jesus entra no quarto e ressuscita a menina. Hoje tem muita gente debaixo de várias pressões aqui, sob vários tipos de pressão aqui. Vários tipos de pressões. Mas eu quero dizer para você uma coisa: hoje é dia da ressurreição. Hoje é dia do milagre. Hoje é dia de Deus falar para você: ó, abandone essa couraça e vai para a próxima etapa, que eu vou estar com você. Hoje está dizendo: não tenha medo, não turbe o seu coração, abandone essa couraça, que eu vou ajudar você para a próxima etapa.